Thank you.
Thank you.
Recebermos a tão esperada, né? A noiva. Ok. Recebê-la com honra, né? Esperaram a forma correta. Que Deus os abençoe.
está o noivo, esperando sua linda noiva. E finalmente ela está vindo a lhe encontrar. E o amor brilhando em seus olhos não pode se descrever. A todos em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Deus os abençoe. Finalmente, né? A espera terminou. Uma das virtudes do amor é que ele tudo espera, ele tudo suporta e ele sabe esperar o tempo certo e a estação certa. Que Deus os abençoe. Eu que agradeço a presença de todos em nome da minha família, em nome da família também do irmão Sérgio Parma, o pai e a mãe da noiva. Eu agradeço a Deus pela vida dos nossos filhos e por vocês estarem aqui compartilhando esse momento de alegria, que é a união dos nossos filhos. E nós damos graças a Deus que eles podem chegar na presença de Deus e na presença da igreja, na presença do ministério, sem dever nada, sem se envergonhar de nada, honrando a Deus e sua palavra. Amém? E para mim estar celebrando a cerimônia do meu próprio filho, haja coração, né?
Eu acho que eu estava mais nervoso, estava disfarçado, mas como diz o Mon Robson, esse rapaz é disfarçado. Mas para mim é haja coração. Mas agora nós já estamos mais calmos, né? Já passou o momento de tensão, né? Esse momento, vamos acalmar o momento, né? E toda essa preparação. Essa semana foi muito corrida para nós e para todos, né? Todos querendo preparar uma roupa para esse momento e comprar um terno e se preparar melhor. E a preparação para, não só para as bodas, mas também para a ceia das bodas. E nós estávamos conversando com alguns irmãos e nós estamos esperando um arrebatamento. Uma união invisível está acontecendo com Cristo. E eu estava pensando com algumas irmãs, nós estávamos conversando, será que todos nós estamos empolgados e se preparando para esse grande casamento e essa ceia das bodas do Cordeiro? Como foi se preparado para esse momento agora? Nós sabemos que tem que estar tudo em ordem para esse casamento e para essa ceia das bodas, tendo em vista que há um Eliezer também que trouxe vestes para uma Rebeca, para encontrar-se com Isaac, e esse encontro nupcial entre o céu e a terra, como diz as Escrituras, será que nossas vestes estão prontas? Será que está tudo em ordem? Será que nós estamos em ordem para passar o check-in para o arrebatamento? Eu estava pensando essa semana com os irmãos, e isso nos coloca a pensar. Se nós nos dedicarmos como foi dedicado para esse casamento e para outros, certamente não perderemos o rapto. Amém? Então que Deus os abençoe. Irmão João, irmã Laís, olhe para trás, por favor. Olhe, contemple essas pessoas aqui. Vejam quantas pessoas. Eles vieram aqui para compartilhar esse momento de alegria com vocês. A Bíblia fala que devemos chorar com os que choram e se alegrar com os que se alegram, né? Esse é um momento de muita alegria para vocês e para todos nós, e para o tempo de espera. E agora chegou, né? Esse grande dia. Então, que Deus nos abençoe. E vocês estão aqui, essa entrada, tudo isso representa o encontro da igreja com Cristo, da noiva de Jesus Cristo, encontrando-se com Ele. A Bíblia fala que o casamento pertence à casa de Deus. Isso não é uma ideia humana. Isso estava desde antes da fundação do mundo no coração de Deus, na mente de Deus. Tanto que Ele abre o livro Semente, que é o livro Gênesis, Ele abre criando um Éden, preparando tudo e trazendo o primeiro casamento, foi Ele que fez. Ok? Então a Bíblia fala: digno de honra seja o casamento e o leito sem mácula. A Bíblia também fala em Provérbios 19, versículo 14: casa e os bens são herança dos pais, mas do Senhor vem a esposa prudente. Ok? Muito bem. Eu quero... Vamos fazer uma oração. Eu quero primeiro ler a certidão de casamento e logo estaremos fazendo uma oração. Eu estarei colocando vocês para sentar. Estaremos chamando nosso líder de cântico. Teremos alguns hinos congregacionais só para não fugir à regra. Então, no dia 7/10/2022, o irmão João Pedro Delmônico e a irmã Laís Soares Parma foram até ontem, né? Foram até diante de um juiz de paz e consagraram, né, em casamento, se contraíram em casamento diante de César. E agora eles estão vindo aqui diante de Deus para consumar isso, né? A Bíblia fala: dai a César o que é de César e a Deus o que é de Deus. Então, os nomes completos de solteiros é João Pedro Delmônico, nascido no dia 11/6/2002, natural de Joinville, Santa Catarina, naturalidade brasileira, beija, filho de Rafael Adolfo Delmônico e Sandra Mara Alves Delmônico. A irmã Laís Soares Parma, nascida no dia 25/8/2000, natural de Ubá, Minas Gerais, naturalidade brasileira, filha de Sebastião Sérgio Parma e Gisélia Mara Soares Parma. Esse Sebastião é o Mon Sérgio, tá?
É que ninguém conhece ele, né? Todo mundo foi pro Sérgio. Ok. Muito bem. Data do registro do casamento por extenso. 7 de outubro de 2022. O regime que foi adotado foi de comunhão universal de bens. O nome de cada um dos cônjuges passou a ser utilizado. Veja, João Pedro Delmônico, continuou o mesmo, né? E a irmã Laís mudou, né? Laís Soares Parma Delmônico. Muito prazer, senhora Delmônico. Amém? Vamos fazer oração? Querido Pai Celestial, nós queremos te agradecer de todo o nosso coração, Pai. Foi momentos de tensões, de preparações, de oração, de espera, Senhor, e tantas coisas, de provas também, para que até que esse momento chegasse aqui. E as testemunhas, e roupas, e tudo mais. E esse é um momento muito especial. E tudo isso nós dedicamos para a glória de Deus. Nós não queremos dedicar a glória de um homem ou de uma pessoa, Pai. Mas esse casal entrando aqui na igreja, esse casamento, está representando aquela tão grande esperada saída daqui no rapto e o encontro com o Senhor nos ares. Como diz as Escrituras em Apocalipse 19, 7. Vindas são as bodas do Cordeiro. O Senhor fala, alegramos e regozijamos e damos-lhe glória, porque vindas são as bodas do Cordeiro e sua esposa se aprontou. Obrigado, meu Deus. Obrigado por cada irmão, cada irmã que está aqui. Uns vieram de perto, outros de longe, viajaram, se empenharam para estar aqui. Que o Senhor abençoe de uma forma especial a todos, recompense a todos, Pai. Que esse acontecimento, essa cerimônia, tudo que será feito, seja para a honra e glória do Senhor Jesus Cristo e seja uma bênção para todos. Agora dirige os louvores, dirige a cerimônia, Pai, a pregação da palavra, tudo que faremos. Seja liderado pelo Teu Espírito Santo. Nós sabemos e nós amamos saber que nós não conseguimos fazer nada sozinho. Tudo dependemos do Senhor e sem Ti nada podemos fazer. E nós oramos dando graças a Deus em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém? Amém? Vocês podem se sentar, Montoni. Ok? Deus abençoe a todos, uma boa tarde, no nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Isso aí, meu irmão. Não sei porquê, Senhor, Tu me tocaste. Não sei porquê, Senhor, Tu me tocaste. Não sei porquê, em mim Tu habitaste. Mas eu sei, grande é o Teu amor por mim. Está agradecido, meu coração.
A presença é mais preciosa.
mostra uma história de amor de Rebeca seguindo o mensageiro Eliseu. Amém? Então a sua palavra está acima de tudo. Amém. Louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Vamos tomar nossas Bíblias rapidamente em São João capítulo 2. Eu quero tomar um texto aqui que inspirou meu coração essa semana. Eu estava meditando tantas coisas para se pregar num casamento, mas isso foi o que mais me tocou para trazer nessa tarde
tempo, um pequeno tempo de meditação em torno da palavra, para nós então depois concluirmos essa cerimônia. É isso, irmão João? Não é isso? Ok? São João capítulo 2, é uma escritura muito peculiar nas escrituras, na Bíblia. Quem tem sua Bíblia aí, trouxe uma, pode ler. Ok? Podemos ler? Amém. E ao terceiro dia fizeram-se umas bodas em Caná da Galileia. E estava ali a mãe de Jesus. E foi também convidado Jesus e os seus discípulos para as bodas. E faltando o vinho, a mãe de Jesus lhe disse: não tem vinho. Disse-lhe Jesus: mulher, que tenho eu contigo? Ainda não é chegada a minha hora. Sua mãe disse aos serventes: fazei tudo quanto ele vos disser. E estavam ali postas 6 talhas de pedra para a purificação dos judeus. E em cada uma cabiam 2 ou 3 almudos. E disse-lhe Jesus: enchei-a de água essas talhas. E encheram-nas até em cima. E disse-lhes: tirai agora e levai ao mestre Sala. E levaram. E logo que o mestre Sala provou a água feita a vinho, não sabendo de onde viera. Veja, aqui os mestres não sabiam de onde estava vindo este vinho, né? Mas aqueles servos que estavam lá na intimidade, aqueles que estavam a serviço, eles sabiam muito bem o que tinha acontecido ali. Às vezes os sábios e entendidos, por isso que Jesus falou: graças te dou, Pai, Senhor dos céus e da terra, porque escondesse essas coisas dos sábios e inteligentes e as revelasse aos pequeninos. Amém? E logo que o mestre Sala provou a água feita a vinho, não sabendo de onde viera, se bem que eu sabia os serventes que tinham tirado a água, chamou o mestre Sala ao esposo e disse-lhe: todo homem põe primeiro vinho bom, e quando já tem bebido bem, então o inferior, mas tu guardastes até agora o bom vinho. Nós sabemos que isso tem um significado muito grande para nós. Amém? Desde a primeira vinda de Cristo, nós temos a Bíblia mostrando, decorrendo 7 eras da igreja. E nós estamos aqui no tempo final. Porque todas as coisas apontam. O tempo, a estação, os eventos modernos, política, religião, guerras, rumores de guerra e tudo mais. E veja, Jesus aqui, ele está principiando o seu ministério. Ele está principiando o seu ministério num casamento. E agora nós sabemos que é tempo do casamento dele. E se esse, veja, se ele não deixou faltar vinho aqui nesse casamento, será que ele deixaria faltar no seu próprio casamento? E vinho na Bíblia, por toda a Bíblia, está ligada sempre com o casamento, o vinho. Porque o vinho representa estímulo. O vinho tem um grande significado e está ligado sempre ao casamento. E você vai ver que nós tivemos era, e as 3 últimas eras foi Sardes, Lutero, Filadélfia, Wesley, veja, Laodiceia, os pentecostais, mas o melhor vinho, eu creio que ele tem guardado para agora. Porque vinho também fala da revelação da palavra, vinho fala da abertura do livro, e nós sabemos como o livro de Apocalipse se abre. Ele se abre com a revelação de Jesus Cristo. E nós sabemos que o livro do Apocalipse mostra 2 cidades. A Jerusalém Celestial, que desce ataviada como uma esposa para um marido, a saber, Cristo. E temos Babilônia, uma prostituta. Ela será afundada e queimada, mas Jerusalém viverá, subsistirá eternamente. Vejam. E a Bíblia também fala em Apocalipse, está representada por 2 mulheres. Uma é uma grande prostituta que tem deitado com os reis da terra. Mas também tem uma noiva pura que tem guardado o seu coração. E não tem imaculado suas vestes. E tem se guardado para Cristo. Aleluia.
Ele disse: todo homem põe primeiro o vinho bom, e quando já tem bebido bem, então o inferior. Mas tu guardasses até agora o bom vinho. Jesus principiou assim os seus sinais em Caná da Galileia, e manifestou a sua glória, e os seus discípulos creram nele. E depois disso desceu a Cafarnaum, ele e sua mãe, e seus irmãos, e seus discípulos, e ficaram ali não muitos dias. Obrigado, Senhor. Mais uma vez, que o Senhor possa acrescentar as bênçãos à leitura da tua palavra, Pai. Pois nós oramos em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Os irmãos podem tomar os seus assentos, ok? E pode até dar uma cadeirinha para o noivo e para a noiva ali, por favor, por gentileza, os irmãos, ok? Como eu disse aqui no começo, Deus cria todas as coisas e inaugura o seu Éden, trazendo um esposo e uma esposa. A Bíblia, ela fala 4 vezes. Tem essa expressão escrita na Bíblia: portanto, deixará o homem seu pai e sua mãe, e se unirá à sua esposa, e serão dois numa carne. Essa expressão bíblica tem 4 vezes. Então, se nós formos olhar, o título de esposo e esposa vem primeiro do que pai e mãe. É mais antigo do que pai e mãe, ok? Porque o primeiro casamento a ser feito foi feito por Deus. Como eu disse, isso não é algo que estava na cabeça de um homem, uma instituição, ou de uma instituição, de uma igreja, mas isso estava no coração de Deus desde antes da fundação do mundo. Então Deus inicia o livro de Gênesis com um casamento, e Jesus, ele está aqui iniciando o seu ministério, principiando o seu ministério nas bodas de um casamento. E ele, o que eu gosto desse casal aqui, desse noivo, a Bíblia não cita os seus nomes, e não cita o nome dela e o nome dele, o nome dele e o nome dela, cita que Jesus foi convidado também. E eles convidaram Maria. Mas você vai ver que o destaque de Deus aqui queria que Jesus principiasse a sua grandeza, os seus sinais num casamento. Como Deus principiou o livro de Gênesis, criando uma família. Então, o que eu gosto aqui desse casal é que eles não esqueceram de convidar Jesus para o casamento. Então, quando se pensa em casar, o homem ou a mulher se pensa em casar, se acertaram, realmente é isso que querem, e eles sabem que eles não podem viver um sem o outro, então eles decidem casar. E onde casar, e como casar, começam os preparativos, e logo vem o pensamento de quem vamos convidar. Quem vamos convidar, quem serão as testemunhas, né? Nossas ilustres testemunhas, quem nós vamos convidar. E logo eles começam a pensar em pessoas. Geralmente é aquela frota de testemunha, né? Que pensando mais em coisas materiais e presentes e tudo mais, e pessoas mais dignas, e isso e aquilo, e parentes, e não podemos deixar o irmão de fora lá, o parente de fora, senão vai ficar triste, né? E muitas vezes esquecem de convidar o principal, que é Jesus. Mas esse casal aqui, o que eu amo neles, vejam, que eles não esqueceram de convidar Jesus. E você vai ver que eles iam ter um problema sério no casamento. Eles iam ter um problema sério no casamento. E quando o problema chegou, eles não saíram gritando: ai meu Deus, o que faremos? Ele já estava ali. Agora eu quero que vocês observem. Nós convidamos muitas pessoas para a nossa casa, e nós temos que ser seletivos quando convidamos pessoas para a nossa casa. Vejam. Porque as pessoas que nós convidamos para a nossa casa, quem nós convidamos, elas carregam valores. Ou bons valores, ou valores muito maus. Vejam, nós sabemos disso. E veja, às vezes as pessoas, elas não convidam qualquer pessoa para a sua casa. Mas muitas vezes, elas convidam qualquer programa. Programa de televisão, programa de redes sociais. E o que eles convidam vão trazer valores.
nós sabemos que tudo isso, valores que estão destruindo a família, estão destruindo os lares, estão destruindo o casamento. E nós vamos ver que, por exemplo, novelas, redes sociais, filmes que nós vemos, que valores essas coisas têm trazido para dentro das casas. Adultério, prostituição, drogas, ideologia de gênero, pedofilia, incesto. E tudo isso são convites que as pessoas fazem de programas que traz para dentro das casas. E valores estão sendo colocados na família. E principalmente a mente das crianças estão sendo capturadas. Estão sendo bombardeadas e capturadas. Mas eu tenho observado isso. Poucos pais, numa hora como essa, têm se lembrado de convidar Jesus para dentro da sua casa, para o seu casamento, para o seu lar, para que ele traga os seus valores, a sua palavra, o temor, a fé, o poder de Deus para transformar para dentro das casas. E você vai ver que esse casamento aqui mal tinha começado. Ele já tinha começado com um problema muito sério. O vinho tinha acabado. Amém? Amém? Agora, esse casal aqui, eles não convidaram Jesus por interesse, porque ele ia dar o melhor presente. Eles simplesmente convidaram porque eles tinham ouvido da fama dele. E muitos tinham falado mal de Jesus. Vocês sabem disso. Jesus, ele tinha um caráter intocável, mas ele era um homem sem moral. Ele não tinha moral. Eles tinham difamado ele. Eles tinham difamado muito Jesus. Mas esse casal não levou a sério isso. Eles não tiveram vergonha dele. Porque muitos ficaram envergonhados deles. Até mesmo Pedro ficou envergonhado de Jesus e foi se aquecer na fogueira dos inimigos. Mas Jesus tinha falado, ó, antes que o galo cante 3 vezes, tu me negarás. E ele caiu em si isso. E ele voltou atrás naquilo, porque ele estava envergonhado de Jesus. Mas esse casal, por mais má fama que as religiões do dia tinham falado e colocado sobre Jesus, eles convidaram Jesus não por interesse, mas porque eles queriam os valores. Eles queriam os valores de Jesus, da palavra na vida deles, do casamento deles. Eles nem pensavam que eles iam começar o casamento com um problema tão sério. Mas para aí, pastor, que problema sério é esse? Só faltou o vinho. Só acabou o vinho. Mas quando o problema apareceu, é como nós estamos estudando já uma série de mensagens nas quartas-feiras, chamando Jesus em cena. Estão lembrados, né? Quando eles acordam ele no barco ali, quando a tempestade vem. E nós sabemos que a tempestade virá. Sobre cada casa, sobre cada família, sobre cada casamento. E a tempestade é permitida vir. Para saber o que Jesus falou? Para saber aonde que a tua casa está edificada. Se é sobre a areia ou sobre a rocha. Agora, vocês já pararam para analisar a riqueza disso? Esse casal ser predestinado e eleito desde antes da fundação do mundo, na mente de Deus, como disse Paulo, irmão Jogler, para eles ter Jesus, para que Jesus principiasse os seus sinais, o seu ministério no casamento deles. Vocês já pararam para pensar? Como nós falamos da predestinação daquele soldado romano outro dia, que foi predestinado para estar com a lança para furar o peito de Jesus e atravessar o seu coração para liberar o Espírito Santo sobre a igreja. Que difícil isso, né? Que escolha terrível para um homem, né? Muito embora aquilo tinha que ser feito. Mas ele foi escolhido para aquilo. Mas esse casal foi escolhido para outro fim. Eu quero que vocês observem, uma grande tribulação está vindo à frente. E muitos entrarão por ela, mas há escolhidos, há uma noiva escolhida, está sendo preparada para sair no arrebatamento, num casamento com ele. E vocês, meus queridos, estão representando isso. Isso é maravilhoso. E saber, como disse Isaías, como disse Deus em Isaías 55:10, os meus pensamentos a respeito de vós não são de mal, são todos de bem. Amém? Saber que os pensamentos dele a nosso respeito são de bem, não são de mal. Amém? Agora, eu quero que vocês observem. O casamento mal tinha começado, acabou o vinho.
E nós sabemos que o vinho está ligado por toda a Bíblia com o casamento, porque o vinho fala de estímulo, de revelação e estímulo, amém? E outra coisa que eu quero destacar aqui para vocês, vejam, o vinho tinha acabado, mas as pessoas na sala de festa, elas não sabiam, o vinho tinha acabado lá atrás, na cozinha, lá atrás, nos bastidores, né? Como diz o ditado. Mas o pessoal que estava na sala de festa, lá se alegrando, estava tudo à mostra, não sabia que o vinho tinha acabado. E eu quero chamar a atenção para isso. Veja, a sala é o lugar que sempre se mantém as aparências. Todos aqui, as irmãs, gostam de ter suas salas arrumadinhas. Não é isso, irmã Leia? A sala é sempre o lugar das aparências e tudo mais, né? Às vezes tem pessoas que, a visita está chegando, junta isso aqui, junta aquilo ali, joga dentro do guarda-roupa, bata a porta, tá. Arruma a sala, bota a almofada no lugar. A sala é o lugar das aparências, né? Eu quero que vocês observem. Na sala é onde sempre tudo está arrumadinho. Lá na sala estava tudo em ordem, na hora do lugar da festa. Mas lá atrás estava um grande problema se armando, se levantando, irmão Sérgio. Não é isso? Vejam, a sala é onde todo mundo se alegra e é onde todo mundo vê. Mas os problemas nunca começam na sala. Numa casa, os problemas nunca começam na sala. Numa casa, os problemas começam geralmente onde ninguém vê. E isso começa do quarto. Nós sabemos que toda casa ela só tem três partes. Ela tem sala, cozinha e quarto. Como nós temos corpo, espírito e alma. Nós também somos uma casa. Ok? Tem certas pessoas que você só recebe ela na sala. Bota ela na sala, entra pela porta da frente. E você serve um cafezinho e tudo mais. Tem outros que têm mais intimidade. Você vai até com ele na cozinha, eles podem abrir a panela, abre a geladeira para ver o que tem dentro. Aí eu precisava de uma água, ele já tem mais intimidade. Abre lá, pega a água na geladeira, vai lá e pega, tem mais intimidade. Mas lá no quarto só uma é levada. A esposa é o lugar de intimidade. E toda a atmosfera da casa, ela é regida por aquela atmosfera lá do quarto. Por aquela atmosfera lá do quarto. Toda a atmosfera da casa, da cozinha, da sala, dos filhos, é regida por aquela atmosfera criada pelo casal lá no quarto. Tanto que o leito matrimonial, por isso que a Bíblia fala, digno de honra seja o casamento e o leito sem mácula. Ok? O leito sem mácula. Então, o leito do casal, ele é o altar. Ele é o lugar. Eu tenho pregado isso em casamento, cultos de casamento. Ele é o altar. Ele é o último lugar onde o casal cristão se ajoelha e ora. E depois se deita. E tem as suas intimidades com sua esposa. Ali está um altar. E ali se cria uma atmosfera. E aquela atmosfera atinge toda a casa. E quando faltou o vinho não faltou na sala. O vinho estava faltando lá na cozinha. E isso começou no quarto, foi para a cozinha e atingiu lá na sala os convidados. E aquilo começou a se tornar público. A falta de estímulo naquele casamento, a falta de alegria, a falta de bem-estar, a falta de fidelidade, começou a sair do quarto, foi para a cozinha e chegou na sala ao conhecimento de todos. O vinho até pode faltar no casamento. Mas a questão é se tem Jesus nele para multiplicar isso, para trazer isso de volta. Ele até pode ter alguns problemas no casamento, a falta de vinho, a falta de estímulo, a falta de alegria. Mas o importante é que se você já tenha convidado ele, saiba que ele, o casamento é a união de duas pessoas, mas a Bíblia fala de uma amarradura perfeita, que é o nó de três pontas. Um casamento não é só apenas duas pessoas. Aqui está o irmão João Pedro, a irmã Laís, mas tem que ter um em primeiro lugar, Jesus Cristo. Tem que estar presente, constante na vida de vocês.
vocês foram criados no temor, na graça, tanto você, irmão Laís, pelo seu pai, uma família cristã e mãe, e você, João, meu filho, você sabe os ensinamentos que o pai te deu e como isso veio a nós e a forma como Deus teve graça da nossa casa. Eu, sinceramente, eu me emocionei quando eu estava vindo para cá, para a igreja, pensando que tudo estava em ordem, tudo Deus tinha nos dado. Quando eu casei, a minha esposa, nós não éramos cristãos. E nós não tínhamos igreja. E ninguém queria nos casar. Porque eu era, tinha conhecido essa palavra e tinha me desviado na juventude. E minha esposa, da mesma forma, numa igreja evangélica. E ninguém queria casar nós, porque nós não tínhamos registro numa denominação ou numa igreja. E eu estava comparando, ainda falando com ela, isso me veio lágrimas aos olhos, e ver como Deus nos guardou e nos abençoou e nos sustentou. E quem nos casou, que Deus abençoe este homem, era um padre que tinha sido excomungado pela igreja. Isso quer dizer que nós não estávamos começando muito bem à vista das pessoas. Era um padre que ele tinha sido excomungado porque ele não concordava com certas coisas da sua denominação igreja. E dois rejeitados e um padre rejeitado. Vocês riem? Agora olha a reviravolta que Deus deu nas nossas vidas. Talvez nem a igreja sabia disso, né? E nós contratamos o padre, ele foi lá e nos casou na casa do irmão Raul, meu cunhado, minha irmã Solange, e a família toda se reuniu lá, e nós não tínhamos nada, eu e minha esposa. E hoje o Senhor tem nos abençoado de uma forma tão extraordinária. E eu estava vindo para cá, o Senhor nos deu um ministério. Nos deu uma congregação preciosa, gente de primeira classe, músicos, diáconos, uma igreja preciosa, amada por Jesus Cristo. Temos um bom templo, muito embora isso aqui não é a igreja é feita de pessoas, a noiva é feita de pessoas. E eu estava me lembrando disso e olhando o quanto que Deus tem cuidado de nós, irmão Rubens, o quanto que Deus tem cuidado de nós. Que Deus tenha aquele padre em bom lugar. Ele já era bem idoso. Ele não sabia que ele estava ministrando o casamento de um sacerdote. Mas ele foi escolhido também. Ele foi escolhido também. Amém? Eu quero chamar-lhes a atenção para uma escritura em Isaías 65, verso 8. Estão todos bem? Amém. Nossos convidados estão se sentindo bem? Que Deus os abençoe. Família do irmão Sérgio, irmãos que nos visitam pela primeira vez, sempre são bem-vindos. Deus os abençoe. Para mim é um prazer estar com vocês aqui. Ok, irmão Sérgio, irmã Gisele, família preciosa. Isaías 65, verso 8, fala assim, ó: assim diz o Senhor, como quando, veja, como quando se acha mosto num cacho de uvas. Mosto é vinho, vinho novo. Dizem, não o desperdice, pois há bênçãos nele. Assim farei por amor de meus servos, para que os não os destrua a todos. Então, como eu falei, o vinho sempre está ligado ao casamento. Eu não vou ler, mas depois se você quiser anotar e ler, no Salmo 128, fala das bênçãos do homem que teme ao Senhor. Que a recompensa do homem que teme ao Senhor é ter a sua esposa como uma videira ao lado de sua casa. E os filhos em volta da sua mesa como plantas de oliveira. Assim será abençoado o homem que teme ao Senhor. Então o homem que teme ao Senhor, ele tem uma promessa que ele tem
uma esposa, que ele terá uma videira ao lado de sua casa. E é uma videira, é uma fonte de uva particular, só para ele. E agora ele tem que zelar e cuidar dela, regá-la, para que ela possa dar frutos e flores no seu tempo certo e produzir um bom vinho. Para que haja estímulo naquele casamento, para que haja alegria. Para que os filhos prometidos, que são como plantas de oliveira em volta da mesa, venham. Por que plantas de oliveira? Uma esposa como uma videira, produzindo vinho naquele casamento, e aquele homem aguando, regando ela, cuidando dela, para que produza muito vinho, e é uma videira particular, é só dele, para que ele e ela tenham estímulos, tenham alegria no casamento. Então virão os filhos, que serão como plantas de oliveira à roda da sua mesa. A oliva, nós sabemos que ela dá óleo, e óleo alimentava as lâmpadas para produzir a chama, para alimentar os candelabros, e o óleo representa o Espírito Santo. Então, um homem temente, uma esposa como uma videira, produzindo estímulos e alegria no casamento, fazendo filhos cheios do Espírito Santo, uma família abençoada, porque ali tem um homem que teme ao Senhor. Amém? Eu quero, não vou me demorar muito, há muitas coisas para se explorar daqui, mas eu não vou me demorar muito. Quero destacar só algumas coisas que, se não tiver no casamento, acaba o vinho. Primeiro, falta de admiração. Quando a Laís e o João se olharam, algo impactou. Ele falou: pai, é essa. É essa, pai. Então, quando eles se olharam um para o outro, eles se admiraram. Talvez um almoço olhou para o João, esse camarada é desenchavido, não tem nada a ver. Talvez um outro homem olhou para a irmã Laís e falou: não tem nada a ver, ela tem isso, começou a achar defeito. Mas os dois se olharam um para o outro e se admiraram. Então, para que não falte o vinho no casamento de vocês, essa falta de admiração nunca deve acabar. Porque por mais defeitos que uma pessoa tem, um homem ou mulher tem, ele sempre tem algo admirável para se contemplar. Conta a história, isso não é bíblico, mas conta a história, que Jesus estava passando com seus discípulos numa rua lá de Jerusalém, e naquela época não tinha saneamento básico, e coisas ficavam jogadas pela rua, e cadáveres, e eles encontraram um cadáver de um cachorro morto, já estava em decomposição. E os discípulos começaram a tampar o nariz, porque aquilo estava fedendo muito. Alguns conhecem a história aqui. E eles falaram: ô, Senhor, vamos desviar, que coisa mal cheirosa, coisa podre. E aquele cachorro estava morto, mas ele estava com os dentes arreganhados. Jesus olhou para aquele cachorro e falou: que dentes bonitos. Por mais deplorável que estava aquele estado, ele conseguiu ver alguma coisa boa ali. Que dentes bonitos. Então, por mais problemas, às vezes, que a pessoa tem, por mais defeitos, ela tem algo a ser admirável. Então, para que o vinho não acabe, uma das coisas para não acabar o vinho no casamento, é não acabar, Laís, a falta de admiração entre vocês dois. Gostei muito das 27 regras do casamento que você criou e deu para o João. Eu comecei, sabe, trazer aqui e ler para as pessoas. Ok? Ler para as moças. Muito bonito, especial. Demais. Amém? Então, quando eles se admiraram, começaram a se atrair, e algo, ele se agradou algo nela, de algo nela, e vice-versa. Amém? Outra coisa que não pode faltar para que não acabe o vinho no casamento é o bem-estar. O bem-estar é a satisfação de estar juntos. Ok? Quando se ama, você não pode viver sem aquela pessoa. Uma das chaves que perguntaram para o profeta desta era: irmão Brana, devo casar-me com tal moça? Ele falou assim: você pode viver sem ela? Ele falou: não, case-se o mais rápido possível. Agora, se você pode viver sem ela, não case-se. Ok? Então,
Isso é bem-estar. Bem-estar é você não poder estar longe daquela pessoa. E quando você namora, você tem aquela convicção, se está longe, você entra em desespero, você não vê a hora de vê-la novamente, ok? Como eu falei outro dia aqui, eu saio de casa, mal chego na esquina, o telefone já toca, minha esposa atrás de mim, quando é que você volta? Verdade. Então, é um radar, um GPS. Isso aí, não é que ela não larga do pé dele. Não, é que ela não pode viver sem mim e eu gosto de estar perto dela. Isso tem que permanecer, bem-estar tem que permanecer. Não é só quando estão namorando. Porque o padrão, a chave, é para viver com a pessoa, é você não poder viver sem ela. Isso eu tenho ensinado para os jovens aqui. Porque se você pode viver sem aquela pessoa, não case-se. Porque o amor verdadeiro age desta forma. Não case-se pela boniteza, não case-se não, pela beleza e tudo mais. Que o amor seja o ponto mais alto. Se você conseguir conectar as duas, né? A moça bela, o homem belo, tá, beleza. E hoje diz que não tem homem feio, mulher feia, né? Agora, eu quero que você observe isso e capte isso. Então, outra coisa que eu quero chamar a atenção para que não pode faltar no casamento, irmão José. Para que não falte credibilidade. Ok? Credibilidade. Nós aprendemos que um homem não vale mais que a sua palavra. A própria Bíblia fala que Deus falou, passarão céus e terra, mas as minhas palavras não hão de passar. E Deus não vale mais que sua palavra. Se ele faltar com sua palavra, então ele não tem valor. Mas nós sabemos que ele a cumpre. Ele falou em Isaías 55, verso 10. A palavra que saiu da minha boca não voltará vazia. Cada uma delas voltará para mim. E cumprirá tudo, os desígnios, todos os desígnios para qual eu a enviei. Então, o que não pode faltar no casamento para que o vinho não acabe? Credibilidade. O homem tem que ter palavra, o homem tem que ter crédito. Pais, eles perdem o controle da casa, perdem o controle dos filhos, porque não tem palavra, não tem credibilidade. Falam e não cumprem. A Bíblia fala que seja o teu sim, sim, não, não. O que passar disso é de Satanás. Então, muitos pais, eles perdem o controle da casa porque eles perdem a voz ativa. Eles não têm credibilidade, eles não têm palavra. Muitas vezes eles falam algo para os filhos fazer e eles deixam a coisa correr solto e os filhos olham e falam, nada a ver, pai não tem palavra. E aquilo perde o controle e quando vê a casa está uma bagunça. E aí é quando o inimigo entrou e manietou o valente. Outra coisa que eu quero que vocês observem dentro dessa credibilidade. A maior parte das pessoas, elas não obedecem uma placa de trânsito. Às vezes as placas de trânsito estão enferrujando ali. Mas bota um radar para ver. O radar todo mundo crê. Todo mundo escuta. A placa ninguém dá bola. Mas o radar, todo mundo fica pianinho e obedece. Porque senão o prejuízo é no bolso. E um homem não pode ser uma placa enferrujada. Ele tem que ser um radar. Ele tem que falar e cumprir. E ele tem que manter isso. E ele, as pessoas, a sua esposa, os seus filhos, têm que saber que ele é um homem de palavra, um pastor de palavra, um diácono de palavra, um crente de palavra. Ele tem que ter credibilidade. Porque tem que ser desta forma. Outra coisa que não falta faltar no casamento. Estou concluindo aqui. Eu só estou citando algumas coisas e você poderá acrescentar outras. Ok? Uma coisa que não pode faltar no casamento, para que o vinho não acabe, perdão. A Bíblia fala que nós não podemos deixar o sol se pôr sobre qualquer problema ou questão, principalmente no casamento, ok? Só existe um relacionamento sadio, só existirá um relacionamento sadio entre vocês se houver perdão. E perdão não é esquecer. Esquecer é a amnésia. Pessoas acham, eu já esqueci aquilo, negativo. Aquilo fica marcado lá na mente. E muitos têm uma vingança como se come um prato frio. Eles falam, e ficam amargurando aquilo, remoendo aquilo.
e às vezes não acerto aquilo, e quando chega num certo momento, aquilo é lançado um na cara do outro, na face do outro, e às vezes aquilo estava ali, sendo guardado, chocando, aquecido, num coração amargurado. Então, para o relacionamento sadio não pode faltar perdão. Se nós não podemos, se o teu irmão tem algo contra ti, a Bíblia fala que nós não devemos nem ofertar. Nós devemos deixar nossa oferta e acertar-se com o nosso irmão. E não é quando eu tenho algo contra o meu irmão, é quando o meu irmão tem algo contra mim. Amém? Então, perdão não é esquecer. Perdão é o poder que anula a dor. Às vezes a pessoa está tão magoada, ela não quer nem falar, chorosa, porque quem mais magoa é quem está perto. Não é quem está longe que magoa, quem mais magoa é quem está perto. E vocês serão os que mais estarão perto um do outro. Eu sou o que mais estou perto da minha esposa. Sou eu ou ela que mais me magoa, eu mais magoo ela. Mas se não houver acerto e perdão anula o efeito da dor. É isso que o perdão faz. Às vezes a pessoa está magoada, está dilacerada, está chorosa, não quer nem sair do quarto mais. Mas o marido vai lá, bate na porta, né, irmã Juliana? Abre, não quero falar contigo. Eu quero te dizer uma coisa, me perdoa. Quando ela vê aquilo, como é que é? Abre aqui, eu quero falar mais, eu quero olhar nos teus olhos, me perdoa. Eu não devia ter falado aquilo, eu não devia ter falado isso. Me perdoa, eu te amo, tu sabe disso, eu te amo. E aquilo tira todo espírito de amargura, tira toda mágoa, tira Satanás de cena, acaba com o campo do inimigo e traz Jesus Cristo. O vinho começa a se renovar. Oh! Aleluia. Amém? Outra coisa. Já estou encerrando aqui. Outra coisa, para não acabar o vinho no casamento, fidelidade. Não pode faltar fidelidade. O que é fidelidade, pastor? Fidelidade é característica de quem é fiel. Fidelidade é que demonstra zelo, respeito por alguém. Vocês farão um pacto aqui diante de Deus, de fidelidade, fidelidade um ao outro. Que não haverá outra mulher na tua vida, João, e não haverá outro homem na tua vida, irmã Laís. Um pacto de fidelidade. Um cristão, ele tem um pacto de fidelidade com Deus, que não haverá outros deuses diante de Deus. Ele só adora a Ele, só ama a Ele. E promete colocar a Ele em primeiro lugar sempre, em todas as coisas. E se tu fizer isso, meu irmão, tu se irá bem, tua casa irá bem. Tu, teus filhos serão abençoados. Lembre-se, o homem que teme ao Senhor, a esposa, será como uma videira ao lado de sua casa. Adão tinha uma videira ao lado, ou a mulher foi tirada do lado, uma videira e filhos como plantas de oliveira, assim são as bênçãos do homem que teme o Senhor. Por isso, veja, haverá um pacto de juramento entre vocês, um pacto de fidelidade. Talvez alguém não sabe, nós temos aqui uma região muito abençoada, Jaraguá, uma cidade muito abençoada, as pessoas fazem propaganda, que é o melhor lugar para se morar no Brasil, né? Mas Jaraguá do Sul lidera o ranking do Brasil em divórcio. Eu estava ouvindo outro dia aí, eles lideram o ranking do Brasil em divórcio. Uma cidade pequena, talvez tenha uns 200 mil habitantes, quase isso, irmão Juliano? Próximo 200 mil habitantes, e eles estão liderando o ranking do Brasil em divórcio. Por que isso? Por falta de fidelidade no casamento. Então, para não acabar o vinho, não pode acabar a fidelidade. Outra coisa importantíssima, que nós homens, eu vou falar com os homens agora, uma coisa que nós somos ruins nisso, diálogo, conversa, comunicação. Nós somos péssimos em comunicação. Nós, aham, tá, porque tu tem nada. Nós somos péssimos em comunicação. Eu sei, eu estou falando de mim mesmo. Apanha, Rafael. A esposa, ela gosta de conversar, ela gosta de falar. O homem chega em casa, ele se fecha, não quer, às vezes, contar, não quer falar, não quer conversar. Nós temos que melhorar isso.
Nós temos que saber que muitas vezes a nossa companheira está em casa, cuidando dos filhos, na labuta, lutando e tudo mais. E ela, quando você chega em casa, ela quer conversar, ela quer dialogar e tudo mais. Se não tiver diálogo, não tem vinho, não tem estímulo, não tem alegria, não adianta chegar perto. Aí, ó, a irmã Beatriz, ela é entendida no assunto, não é, irmã Beatriz? Deus abençoe. Agora, vejam, então, comunicação, não apenas com palavras, tá? Eu anotei aqui, não apenas com palavras, não apenas comunicação com palavras, mas também com atitudes. Nós trabalhamos um assunto desse no culto de casais, comunicação não apenas com palavras, mas com atitudes. Os irmãos que participaram sabem disso. As palavras são muito importantes, mas não são suficientes, porque muitas vezes você fala, né? Fala, promete e ela quer ver atitudes. Eu te amo, querida, prove. Não é assim, Walter? Opa! Amém? As palavras, quando elas são verdadeiras, elas vão nos levar às atitudes corretas. Então lembre-se, vamos concluir aqui. Vejam, a notícia que falta vinho sempre começa lá no lugar mais íntimo. Mas para o casamento ter sucesso, não deixe chegar na sala. Porque se chegar na sala, tem visita. E as visitas vão sair dizendo, aquele casamento lá está indo mal. Então, se Jesus tiver sido convidado, antes que a coisa se espalhe, ele vai entrar em cena. E começar a multiplicar o vinho. Começar a trazer os acertos. Começar a trazer as promessas em cenas. Ok? Então, que Deus os abençoe. Então, irmão João, irmã Laís, cuidem para que o vinho nunca falte. Amém? Amém? Vamos, então, nos colocar de pé. Eu não quero ir mais além. Graças a Deus. Eu quero fazer uma pergunta que é de praxe, que todo pastor deve perguntar nesta hora. Uma coisa que eu achei interessante, eu já tinha observado isso outras vezes, mas eu tinha até me esquecido. Ontem, quando nós fomos no cartório, e o juiz de paz lá, um senhor muito simpático, um homem muito especial, muito experimentado, temente. E era uma sala reservada que é feita só para os casamentos. E eu observei que a porta estava aberta, escancarrada. Eu quase fui lá fechar a porta, porque havia muita conversa lá fora. Ele falou, a porta tem que estar aberta, porque isso aqui tem que ser um ato público. Porque quem quiser entrar para ver, e se houver alguém que impeça esse casamento, ele tem que ter liberdade de entrar aqui. Tem que ser um ato público, qualquer um pode entrar. Não era só testemunhas, os pais, não, qualquer um podia entrar. Ok? Então, eu quero fazer a pergunta. Há alguém aqui que pode apontar causa justa, que possa impedir que este homem, esta mulher, de se unir nesse santo matrimônio? Que fale agora ou cale-se para sempre. Há alguém aqui que tem alguma causa justa, tem alguma coisa que possa impedir que este homem e essa mulher se case, se unam nesse santo matrimônio? Fale. A hora de falar é agora, então cale-se para sempre. Não tem? Amém. Não tem ninguém? Está temente, João, não é? Não tem isso, não. Ok. Então vamos dar entradas às alianças. É isso.
Tem algum hino para isso? A programação? É isso? Pode tomar o lugar, mamãe, por favor. Eu não tenho aqui a programação. Hã? É depois? Primeiro as alianças, é isso? Então vamos dar entrada às portadoras da, à portadora da aliança, por favor. As alianças. E foi quando nosso amor começou.
Graças a Deus, aqui estão as alianças em minhas mãos, que agora a partir de hoje eles vão passar a usar na mão esquerda, dedo anular. E essas alianças também carregam a mensagem, da forma que elas são feitas, do metal que ela é feita. Elas são redondas e não tem cantos porque representa a eternidade, não tem começo e não tem fim. Elas são de ouro, né? Eu não quero nada querendo criticar. Se você ama uma moça, não fica dando uma aliança de prata de compromisso para ela. Assuma o compromisso e dá logo uma de ouro. Ok? Porque isso aí é comércio. Isso é uma opinião sua, mas é a minha opinião, tá? Se você realmente a ama, diz, ó, quer casar comigo? Né? Se ele fala, ó, eu te amo. Ela fala, não, realmente eu te amo também. Quer casar comigo? Então vamos preparar para nos casar. Então não fica dando aliancinha de compromisso, enganando a moça, né? Dê logo uma de ouro para ela. Então essas alianças, elas são de ouro, porque é o metal mais valioso. E assim deve ser valorizado o casamento, né? Apesar de um metal de muito valor, é ouro, e ele é maleável. É fácil de moldar, fácil de manusear. Nós temos o irmão Oswaldo aqui, que ele é ourives, ele sabe disso. Inclusive foi ele que fez essas aqui. Então, o ouro é muito fácil, ele é muito valioso, mas ele é muito fácil de moldar. Assim deve ser o casamento, ter um valor grande e ser pessoas maleáveis, fáceis de se moldar uma a outra. Outra coisa, o ouro pode deixar exposto ao tempo, à chuva, ao calor, ele nunca enferruja. Ele nunca enferruja. E o casamento tem que ser dessa forma. Pode ser exposto a maiores provas, a maiores lutas. Nunca deve perder o seu valor, a sua grandeza. Outra coisa, você vai ver que, por mais que ele seja ouro, ele fica fosco. Ele fica fosco. E essas aqui, elas estão bem brilhosas, porque elas foram polidas. O casamento é dessa forma, ele tem que estar constantemente sendo polido. Volta e meia dá uma ofuscada, cabe a um ou outro polir isso. Ok? Amém? Vamos chegar aqui então. Vamos orar por essas alianças. E vocês desejam fazer um voto, um ou outro particular, é isso? Depois nós estaremos fazendo o juramento. Vamos orar então, vamos levantar nossas mãos. Senhor Jesus Cristo, eu trago aqui em minhas mãos essas alianças, Pai, que é o símbolo de um pacto. Quando o Senhor fez um pacto com Noé, um pacto com a terra, o Senhor botou, Pai, essa aliança no céu, porque o Senhor estava fazendo um pacto com os homens, que nunca mais ia destruir a terra com chuva. E ali estava um pacto, Apocalipse 10, o Senhor desce, Senhor, o anjo do pacto desce, com aliança sobre sua cabeça, Pai, fazendo um pacto com os filhos. Ó, está representando o casamento, Pai. E Senhor, aqui está este homem, esta mulher, agora, e esses pares de aliança que eles usaram como noivos, e agora estarão usando como homens, um homem e uma mulher casado, como marido e mulher. E agora nós abençoamos e consagramos essas alianças em nome de Jesus Cristo, para que eles possam usar para a glória de Deus, com temor, com sabedoria, com graça, honrando o juramento na presença de Deus e na presença das testemunhas, Pai. Isso tudo é para a glória de Deus. Então nós abençoamos. Eu abençoo essas alianças juntamente com a igreja, em nome de Jesus Cristo. Amém. Para a glória de Deus. Amém. Amém. Você quer ser primeiro? É?
sei que você vai falar perfeitamente no improviso, mas eu não consigo. Sabe que eu travo, né? E tinha muitas coisas que eu queria te falar agora, e para não deixar passar, eu escrevi. Normalmente, nessa parte dos votos, as pessoas relembram como se conheceram, contam as suas histórias e prometem diversas coisas. Mas eu quero fazer diferente. Quero começar falando o que você representa para mim. Porque é simples. Quando eu olho para você, eu vejo o resto da minha vida. Quando eu penso no futuro, você está lá, em cada parte dele. Você foi a melhor surpresa que já me aconteceu. O inesperado mais esperado. Você consertou coisas em mim que nem foi você que causou. E agora eu sei o quanto conhecer você foi bom pra mim. Eu não te amo apenas pelo que você é, mas pelo que eu sou quando eu tô com você. Eu sei que é você, e eu sei que é com você. É com você que eu quero ir pra casa, é com você que eu quero formar uma família, é com você que eu quero envelhecer, e é com você que eu quero ir pra eternidade. Uma vez o pastor citou a seguinte frase: promessas divinas são governadas por leis divinas. Isso ficou gravado no meu coração. Sempre que eu penso em nós e no nosso relacionamento, essa frase sempre vem na minha cabeça. E se a gente parar para analisar cada parte dela, conhecendo a nossa história, é nítido quanto isso fala de nós. Cremos de todo o nosso coração que isso aqui que está acontecendo hoje já estava na mente de Deus antes da fundação do mundo. A vindicação disso é o nosso amor. E a prova, não que precise de uma, é que não foi no nosso tempo, não foi do nosso jeito. Foi quando Deus quis. Antes de unir nossos caminhos, Ele nos preparou e fortificou o vínculo, a conexão que sempre tivemos. Porque sabia que enfrentaríamos grandes lutas. Mas como a nossa união sempre foi uma promessa divina, Ele sabia que venceríamos cada uma delas. Afinal, Ele sempre esteve no controle de tudo. E não deixaria que nada nos abalasse. E assim foi. Porque antes de ser amor, tudo isso aqui já era uma oração. Eu escolhi você conhecendo os seus defeitos. Escolhi você sabendo que você não é perfeito. Eu te escolhi, mesmo você me fazendo pirar em alguns momentos, por não querer planejar tudo. Porque você me conhece e sabe que eu planejo até o que eu vou planejar. Mas o incrível é que você me mostrou que nem tudo precisa estar perfeito para que seja perfeito. Você deixa a minha vida mais leve. E eu te fiz a minha opção. A minha única e melhor opção. Não importa quantas outras opções a vida venha me dar. Eu escolho você todos os dias. Porque você é o meu papelzinho do chinês. Eu já tô terminando, eu prometo. Sempre são os detalhes que nos fazem admirar ou perder o encanto por alguém. E são nesses detalhes que eu me apaixono por você todos os dias. Eu gosto do jeito que você acelera o meu coração e, ao mesmo tempo, de como você me acalma, igual eu tô agora. Você me conhece, muitas vezes melhor do que eu mesma. Você sempre sabe o que eu preciso. Você é carinhoso. Com você eu me sinto segura. Sei que o nosso lar será guiado com sabedoria, porque o meu cabeça terá Cristo como cabeça. Amor, seria incrível se você pudesse ver através dos meus olhos, só para ter uma pequena noção de como é lindo quando você sorri para mim. Eu vejo Deus em você e eu vejo Deus nesse sorriso. O profeta disse que se precisássemos escolher entre caráter e beleza, que ficássemos com caráter. Mas eu fui tão abençoada que nem precisei escolher entre um dos dois, porque você tem tudo. Eu não acabei ainda. Obrigado pela nossa casa e por tudo que estamos conquistando. Eu amo isso. Mas eu quero que saiba que, independente da casa que tivermos, você sempre será o meu lar. Obrigada por escolher dividir a sua jornada comigo. Eu não tô aqui para te prometer um felizes para sempre, mas eu te prometo te fazer feliz um dia de cada vez. Sabe que o plano é simples, né? Viver com você a vida inteira. Eu te amo. Eu acho que eu deveria ter escrevido também. Agora é, Tony, você ri, próximo é tu, parceiro. Mas, antes de tudo, eu queria dizer que você está magnífica. Linda, como sempre, né?
E na verdade eu queria agradecer muito a Deus, primeiramente, né, por ter concedido você na minha vida. E eu sempre pensava em um ouro na minha vida, mas Deus me deu uma joia muito mais preciosa que é rara de se achar. E só tenho você nesse mundo. É, falta palavras no meu vocabulário para expressar o quanto eu te amo, sabe? Meu vocabulário é pobre muitas vezes, mas eu vou tentar expressar aqui. Ficou difícil assim, agora? Não, depois de uma dessa aí. É duas coisas, tem uma agulhinha pra furar meu ego aqui que ela levantou demais. Mas assim, amor, o seu sorriso me encanta, o seu sorriso me tranquiliza. Quando eu vi você entrando pelas portas, você sorrindo, e passou um filme tão grande na minha cabeça, e tudo que a gente passou, só Deus sabe o que a gente passou. Não foi fácil. Você, como o pai sempre tem falado, né? Sempre olhar para uma moça, não só pela beleza, mas sim pelo caráter, porque é isso que vai compensar lá na frente. A beleza, ela se vai, mas o caráter fica eternamente. E eu não vi só apenas beleza, muito embora você é muito linda, perfeita, mas desde o momento que eu te olhei e que eu conversei com você, eu vi que você tinha um caráter de Cristo dentro de você. E desde o tempo que eu comecei a conversar com você, não dava mais vontade de parar, dava só vontade de ir para a eternidade conversando com você, de tão bom que era. E agradeço a Deus pela sua paciência que você tem comigo, porque você sabe, né? Eu sou geminiano, né? E você é virginiano. Então, na verdade, veio para me corrigir em certas coisas, né? E muitas vezes Deus, até inclusive, essa semana eu tava lendo uma mensagem, e o profeta fala, fez uma comparação, e eu queria falar aqui para você que isso encaixou muito. Se encaixa com a gente, né? Ele falou bem assim, que se o céu fosse um grande pergaminho, e se um oceano fosse tinta, e se todo ser humano na Terra fosse um pintor, o pergaminho se acabaria, o oceano se secaria, para expressar o amor que eu tenho por você. E assim, eu prometo ser um verdadeiro marido ao seu lado, um verdadeiro pai para nossos filhos. Prometo ser um verdadeiro sacerdote à porta da minha casa, em que a preeminência sempre seja Jesus Cristo no nosso lar. E eu prometo matar todas as lagartixas, amor. Barata, tudo que tu pensar eu vou matar. Não, pode ficar tranquilo aqui, que aqui tem coragem. Aqui, mano. Mas o importante é que eu te amo. Te amo eternamente. Sempre vou te amar, sempre vou estar no teu lado, sempre vou te defender, sempre estarei ao teu lado. Nada vai mudar o meu amor que eu sinto por você. Entendeu? Eu te amo. É só isso. Graças a Deus. Especial, né? Então vamos agora à parte do juramento. Fique de frente um para o outro. João, toma aqui a aliança, ela já está orada para ser colocada no dedo anular da mão esquerda dela. Ok? E eu quero fazer uma pergunta. João Pedro, você aceita esta mulher como sua legítima esposa? E você promete amá-la e honrá-la e cuidar dela na doença, na saúde, na riqueza ou na pobreza, e renunciar todas as outras enquanto viverem? Sim. Muito bem, então pode colocar. Ok. Irmã Laís. Da
mesma forma, irmã Laís, eu vou te perguntar. Irmã Laís, você aceita este homem, o João Pedro, como seu legítimo esposo? E você promete amá-lo e honrá-lo e cuidar dele na doença, na saúde, na riqueza, na pobreza? E renunciar todos os outros enquanto viver? Sim. Ok. Ok. Eu quero que vocês botem as mãos em cima da Bíblia aqui. Se você quiser colocar também o anel, João, que você deu a ela, coloque ali. Já estava ali, né? Na outra mão. Ok. Eu vou pedir para o irmão Sérgio, irmã Gisele, irmã Sandra, por favor, venha aqui comigo, nós pais. Não porque é meu filho, ou porque ela é minha, vai ser minha nora, né? Eu falo que ela é minha nora predileta, né? Só tem ela. Mas ela é... E a Bíblia fala que ensina os teus filhos no caminho que devem andar e quando eles crescer, jamais se desviarão dele. E esse caminho não é apenas um caminho natural, mas esse caminho é Jesus. Quando o pai ensina, se eles fugirem do caminho, o caminho vai atrás deles. Porque esse caminho é Jesus Cristo. Eu quero dizer que ele tem sido um filho especial, temente a Deus. Teve todos os seus problemas de adolescente, mas venceu a cada um deles. Sempre colocando Jesus Cristo em primeiro lugar. Okay? Um dom especial na música. E trabalho, lutador, batalhador. Eu creio que o Senhor me deu graça para criá-lo no temor do Senhor. E você sabe como o Pai tem ensinado a palavra para ti. E é só botar isso em prática. Eu creio que Cristo está em você. A irmã Laís, da mesma forma, eu sei da família que ela veio. E a forma, e o zelo, e o cuidado que o irmão Sérgio cuidou dela e criou ela no temor do Senhor. Sempre colocando Deus em primeiro lugar. E logo após, esposa e filhos, e pensando nele. Nós somos ensinados assim, colocar Deus em primeiro lugar, nós como cabeça de nossas casas. E eu tenho ensinado isso para o meu filho. Depois você vai colocar esposa e filhos. E por último, você vai pensar em você. Sempre assim, se nós colocarmos essa regra que o profeta nos coloca, tudo irá bem. Eu sei, irmão Sérgio, que o senhor foi um homem temente, sempre criou sua filha no temor de Deus. E ela tem um caráter cristão, e a forma que ela tem se comportado, e tudo mais, isso tem sido um exemplo para nós, para outras moças, irmã Gisélia, nosso filho, são filhos exemplares, eu agradeço a Deus pela vida deles. E que o Senhor continue com vocês, abençoando e liderando agora, tu será o cabeça da tua casa. Como você falou, seja o sacerdote na porta da tua casa, seja como Josué. Se coloque à porta da tua casa e diga, eu e minha casa servimos ao Senhor. E você, irmã Laís, busca aquele espírito de Provérbios 14 da mulher sábia, que edifica o seu lar. Como Leia, como Ruth, como Esther, como essas sábias mulheres da Bíblia, que edificaram os seus lares. Busca esse espírito. Porque lá no princípio, por que que Deus nunca falou que o homem sábio edifica o seu lar? Ele falou a mulher sábia edifica o seu lar. Porque lá no princípio, quem derrubou a casa foi a mulher. Então agora Deus está dando condição para a mulher levantar a casa, edificar sua casa. Por isso que a última voz de Apocalipse 22, 17 é: o Espírito e a esposa dizem vem. Amém? Que Deus os abençoe. Vamos orar, irmão. Vamos colocar aqui, por favor. Senhor Jesus Cristo, Pai amado, juntamente com essa igreja amada, Senhor, nós queremos agora invocar o nome do Senhor sobre a vida, sobre o casamento do irmão João Pedro e irmã Laís, em nome de Jesus Cristo. Que a mão do Senhor agora, Pai, depois desse pacto nupcial, dessas promessas, dessas palavras difíceis, Senhor, lindas, que foram trocadas aqui, Senhor, eles seguirão agora como um casal que está iniciando a família. Como nós lemos aqui nas Escrituras de São João, capítulo 2, eles possam ter Jesus Cristo no lar, convidado, como convidado especial, no lar, no dia a dia, no casamento, no leito, na criação dos futuros filhos, que eles tenham sabedoria, Pai, para nunca deixar o vinho faltar nesse casamento,
e dar preeminência ao Senhor Jesus em tudo, Pai. Que essas palavras que eles trocaram uns para os outros, um para o outro, sejam trocadas com Jesus Cristo também, como a noiva também, Senhor, e Cristo, lidam um com o outro com carinho e amor, a ponto que não pode viver um sem o outro. Então, juntamente com essa igreja, nós os abençoamos. Dê sabedoria a este homem, dê graça a ele. Sim, Pai, sabedoria como Josué, como já falamos, se colocar na porta de sua casa e dizer: eu e minha casa servimos ao Senhor. Esta mulher seja sábia, como uma gazela graciosa, como diz as Escrituras, Pai. Sempre edificando o seu lar. Sempre dando condição para que este homem tenha vontade de voltar para casa o mais depressa. Saudades um do outro, bem-estar, não poder viver longe um do outro, fidelidade, perdão. Todas essas coisas que foram citadas, haja nesse casamento, Pai. E nós, Pai, como filhos de Deus, eu como um pastor e esta igreja, nós tendo poder para abençoar, nós abençoamos eles em nome de Jesus Cristo, com todas as bênçãos espirituais nos lugares celestiais, em Cristo Jesus. E suas vidas, esse casamento, seja para a glória de Deus, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém e amém. Graças a Deus. Irmão João Pedro, Delmônico. Irmã Laís Parma, Delmônico. Como minha autoridade que me é dada, como ministro do Evangelho, eu os declaro marido e mulher. Amém? Deus te abençoe. Deus te abençoe. Terá hinos de saída? Como funciona? Por favor. Ah, assim. Irmão Sérgio, por favor. Esquecendo. Tira o véu. Ok. Vontade. Bota som aqui pro microfone pro João Pedro. Com muita felicidade que eu trago a minha filha até esse altar. Cuide dela como eu cuidei. Protege ela como eu protegi. E a ame como eu amarei por toda a vida. Mesmo protegendo ela, eu sabia que eu não poderia ser o cabeça dela, porque já estava predestinado. Você seria o cabeça dela. Assim quis Deus. Honra o seu sacerdócio e pode contar conosco. Estaremos sempre para te ajudar. A tia Laís. Amém. Graças a Deus, para quem não sabe, o véu, ele representa a autoridade de um cabeça sobre a mulher. Agora, o véu é trocado. Está mudando, ela está mudando de cabeça agora. Saiu do controle da cabeça do pai, está entrando agora embaixo da cabeça do seu esposo. Ok? Thank you.
Só um momento, eu pediria que será cantado mais um hino. Eu pediria que a igreja fique no seu lugar para nós sairmos tudo. Será feita algumas fotos ali. O irmão Tony estará conduzindo mais um hino e depois a igreja sairá em sequência. Ok, os diáconos estarão comandando essa sequência e saída para os bancos, tá bom? Ok, Deus os abençoe. Primavera, tempo de flores, de frutos. Se conseguir lançar na tela, a gente agradece, irmãos. As nossas vinhas já estão em fina flor, a era do inverno louco e frio acabou. Cantando as aves fazem ninhos, os dias têm mais luz, e a vida que se escondeu no chão agora volta no grão, reproduzindo o mesmo jeito.
Graças a Deus. Deus abençoe a todos. Agradeço a presença de todos. Se você não conseguir cumprimentar os noivos, lá na Criativa, onde vai ser servido o jantar, teremos oportunidade, tendo em vista que a festa continua lá, ok? Então, que Deus os abençoe, em nome do Senhor Jesus Cristo. Então, eu pediria que as fileiras dos bancos da frente fossem saindo, as próximas, para não ter muita aglomera, ok? Então, Deus os abençoe, vão em paz e o Senhor os acompanhe. Enquanto isso, o irmão Tony continua cantando aqui, adorando o Senhor. O absoluto chegou ao seu corpo.